beleza? Um forte abraço aí de Ulisses Deadline. Agradeço ao carinho de todos aqui, certo? Todos aqui que comparecem aqui nos vídeos, fortalecendo o canal, deixando aquele like, compartilhe e ajude o canal a crescer, pessoal, tá? Porque o vídeo de hoje tá pancada, certo? Espero que vocês curtam. Aliás, venho agradecer aqui a todos que estão fortalecendo aí para que esse canal cresça cada vez mais, certo? Agradeço mesmo de coração. Um forte abraço aí de Ulisses Deadline. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Está aberta, tá? Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local, certo? Bom, pessoal, estou sentindo o local aqui, ó, e dá uma olhada. Acabei de pegar o K2, certo? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, enrugando na frente de vocês, ó. Tá? Cara, impressionante aqui. Certo? Eu vou estar ligando aqui o aparelho, ó. Certo? Escuta, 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 escuta. Cara do céu. Ai, minha nossa. Opa, opa, opa. Olha aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara do céu. Eu acredito que vós já me conhece aqui, com certeza. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Olha isso. Como enruga. E olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, pra vocês verem, ó. Olha isso. Cara, impressionante. Eu entro nesse local aqui, pessoal. O K2 explode, a minha sensação aqui me embrulha o estômago, certo?
Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Eu tô enrugando, pessoal. Vocês não têm noção. E olha aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Dá uma olhada, ó. Eu espero tá subindo ali, certo? Eu vou tá subindo aí nesse lugar. Olha isso, cara. Eu tô impressionado com isso, pessoal. Eu vou tá subindo aí, certo? Eu peço que além da comunicação aqui, no aparelho, eu peço que vós se manifeste aqui pra mim agora, neste momento. Opa, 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 opa. Cara, vocês escutaram? Vocês escutaram isso? Cara do céu, pessoal, o K2 está explodindo e a sensação que eu tive aqui do local, cara do céu, é impressionante, é impressionante, é impressionante isso, pessoal. Opa, opa, eu vi alguma coisa aqui ao lado. Eu pego, ai minha nossa, cara, escuta, escuta, olha isso, pessoal, cara, cara, vocês viram ali, cara. Vocês têm noção? Opa, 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 opa. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Deixa eu focar melhor aqui, ó. Olha isso, olha isso. Cara do céu. Ai, minha nossa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, pessoal, vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco. E olha aqui o K2 explodindo, pessoal. Cara do céu. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso. Cara do céu. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. O K2 explodindo aqui na minha mão, pessoal. Cara, que isso? Opa, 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 opa. Cara, olha, impressionante, pessoal. Impressionante a força desse local. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu peço que vós se comunique comigo aqui nesse local. Eu peço que vós se comunique mentalmente comigo aqui nesse local. Eu vou estar desligando aqui, pessoal. Certo? Eu estou desligando aqui. Eu estou guardando aqui o aparelho. Cara do céu. Impressionante, pessoal. E olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Pra você ter uma ideia. Opa, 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 opa. Eu trouxe os aparelhos aqui, pessoal. Cara do céu. Eu trouxe os aparelhos aqui, pessoal. Eu vou estar pegando e vou entrando aqui agora. Eu vou estar entrando aqui. Tá aí fazendo a comunicação com o aparelho igual vocês viram da outra vez. Opa, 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 opa.
Opa, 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 opa. Eu trouxe o aparelho, correto? Eu sei que voz comunicou comigo aqui, mas eu acredito que tem mais de uma entidade aqui. Ou coisa pior. Cara, eu tô arrepiado até as canelas, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu. Pessoal, eu sei o que eu vi aqui. Esse lugar. O sentimento. Cara do céu. Olha isso como ficou da outra vez, pessoal. Cara, eu tô impressionado, cara, com tudo aqui, ó. A temperatura muda. Tudo é diferente aqui. Eu vou estar pegando o aparelho aqui, pessoal. Tô pegando o aparelho aqui. Aí, ó. Certo, eu vou estar posicionando aqui de novo. Correto. Eu já deixei a fita no lugar certo, tá? Porque eu já fiz duas filmagens. Uma foi aqui. Opa, opa, opa. Uma foi aqui. E a outra. E teve uma outra filmagem também em outro lugar, tá? Que foi o vídeo anterior, certo? Está conectado, está tudo certo. É só apertar isso aqui, pessoal. Só apertar esses dois aqui, certo? Eu vou estar posicionando aqui a cadeira. Peço licença aqui do local, certo? Deixa eu ver se tá uma posição boa, se eu não tô muito próximo aqui. É isso. Opa, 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 opa. Tá pegando isqueiro aqui, pessoal, pra tá acendendo a vela. Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui. Aceitando aqui, pessoal, e acendendo a vela, certo? Tô posicionando certo aqui. Eu vou estar pondo pra gravar, certo? Aqui é o Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com vós aqui. Certo? Vou estar acendendo essa vela nesse momento. Estou guardando o isqueiro aqui. Certo? Olha isso. E eu vou pedir que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Eu espero obter respostas aqui nesse momento, certo? Eu vou lhe fazer a pergunta. Eu peço nesse momento, o que você faz aqui neste local? Há quanto tempo você está aqui? E você, o que faz essas manifestações? Quem tem força a fazer?
Vou perguntar de novo. Quem te força a fazer? E ele está aqui agora? Cara do céu, você é louco! Cara, vocês têm noção, pessoal? Cara, impressionante! É impressionante! Opa, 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 opa! Minha nossa! Cara do céu! Pessoal, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Cara, vocês não têm noção do sentimento que eu tive aqui nesse momento agora, pessoal. Vocês não têm ideia do sentimento que eu tive aqui. Eu espero que o aparelho tenha captado o que eu escutei, certo? Eu vou estar dando stop aqui, pessoal. E eu vou estar voltando, dessa vez eu trouxe a caneta aqui, certo? Eu vou estar colocando a caneta aqui pra mim retirar aqui a fita e colocando a câmera aqui ao lado. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Cara, vocês não têm noção, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Eu sei que já tive muitas comunicações, que eu já vi isso apagando, mas foi através de perguntas. Eu vou estar posicionando a câmera aqui, pessoal. Certo? Espero que esteja pegando pra vocês aí, ó. Tá? Funcionar no melhor lugar que eu consegui aqui. Certo. Cara do céu. Opa, opa, opa. Espero estar focando certinho pra vocês aí, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo. A lanterna pega aqui, eu não consigo. Eu espero que esteja focando aqui pra vocês, ó, certo? Aqui, talvez. Eu acho que aqui deve estar pegando legal. Está voltando rápido aqui, ó. Se pegar coisas da outra filmagem, eu deixo rodar aqui, certo? Mas eu vou pelos níveis que são feitos aqui, ó. Tá? Dá pra ter uma noção. Opa, colocando aqui agora. Qualquer coisa eu volto mais. Certo, eu acredito que isso aqui é dessa filmagem agora, pessoal. Cara, que é isso?
Estranho, pessoal. Tá baixo. Eu espero obter respostas aqui nesse momento, certo? Ah, sim, ó. Agora sim, eu posicionei a câmera perto ali pra sair. Eu vou lhe fazer a pergunta. Eu peço nesse momento. O que você faz aqui neste local? Você está aqui? Há muito tempo. E você, o que faz essas manifestações? Sou forçada a fazer. Quem tem força a fazer? Não posso falar. Vou perguntar de novo. Quem tem força a fazer? Está aqui agora? Espera. Nossa, cara do céu! Você é louco! Pessoal, vocês viram isso, cara? Cara, eu tô impressionado com isso. Cara, eu obtive uma comunicação aqui que vocês não têm noção. Muitas coisas que eu consigo entender mentalmente. Quando eu faço uma invocação, pessoal, o que vocês não conseguem entender é o seguinte. É que quando você abre espaço para uma invocação, de qualquer coisa que seja, portas se abrem não só para uma, certo? Mas o que está mais próximo aqui se comunica. Cara, eu preciso escutar de novo isso. Eu acredito que já deve ter voltado novamente. Isso aqui foi da outra filmagem, mas é até bom. Puta, dando stop. Aí, isso, agora. Agora vai começar a filmagem daqui, pessoal, pra vocês verem. Eu vou posicionar bem próximo, estou sentando na cadeira aqui, certo? Cara, eu tô impressionado. Opa, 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 opa. Cara, minha lanterna não pode começar a falhar aqui, não. Cara, olha isso, pessoal. Tô tirando a câmera da mão aqui, ó, pra posicionar bem próximo ao gravador. Certo? Olha isso, ele captou umas vozes. Olha isso. Dá pra escutar meio enrolado. Eu espero obter respostas aqui nesse momento, certo? Eu vou posicionar próximo aqui, pessoal. Vou lhe fazer a pergunta. Eu peço nesse momento. O que você faz aqui neste local? Não sei onde estou. Há quanto tempo você está aqui? Você, o que faz essas manifestações? Sou forçada a fazer. Quem tem força a fazer? Não posso falar. Vou perguntar de novo. Quem tem força a fazer? E ele está aqui agora? É isso aí, pessoal. Tá feito aqui pra vocês terem uma ideia. A minha lanterna está piscando, certo? Olha isso, olha a forma. Opa, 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 opa.
UPA. Ai, minha nossa. Vou estar guardando aqui a caneta. Eu vou mudar a posição da bateria aqui, ó, pra trás do bolso, certo? Olha isso, pessoal, pra vocês verem o que eu fiz, quantas vezes eu já... Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, voz que entrou em comunicação comigo. Eu peço nesse momento que voz que se comunique comigo. Pelo que eu entendi aqui, pessoal, existe algo. Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, eu vou estar finalizando por aqui. Eu vou estar finalizando por aqui, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso. Opa, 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 opa. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Cara do céu, seu. Cara, vocês têm noção disso, pessoal. Cara do céu, impressionante. Ai, minha nossa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Algo, e neste algo você está.
Thank you.